Porra, eu tô quase morrendo ali, velho. Os caras vão acabar me matando, esse desgraçado. Olha o tamanho da foice, esse vagabundo. Pô, desgraçado não morreu na porta não, mano. Com isso? Essas caixas explode, né, mano? Quero sangue. Pega a machada. Vamos, seu desgraçado. De bosta. Pega o machado, desgraçado! Porra! Ah, mano, jura? Toma, tá. Uma machada.
Ai! Vazar. Você que tá na alma, filhote. Gordão! Bateu o gordão. E aí? Aí. Tem um babaca tacando granada aí, ó. Cadê ele? Vem, otário, vem, filho. Droga, ZD. Então, o babaca vai ser daqui, ó. Demora ali, cara. Tava com sangue baixo. Apesar que não foi tão ruim. Não tem morrido ali não, né, mano? A bala acabou na hora errada. Mas eu dou, gorducho. O cenário é grande, né? É onde tem que ir nesse bagulho. Que porra foi essa, mano?
Tá aqui a granada, agora que eu entendi. Ah, viado. Vai, boneco. Pô, tá no escuro. Meu irmão, olha isso daqui. Droga, mano, cadê a saída dessa porra? Thank you.
Mole. Marreta. Porra é essa? Mentira, mano. Desgraçado, mano. Morre, porra. Fica otário do caralho. Mano, que porra você tá piscando isso aí, mano? Vai explodir? Tá mó foicezão na mão, mano. Uma granada, viado de bosta. Não tá com vermelho. Não.
Jura? Jura que eu pulei dali e o cara morreu? Que é isso, mano? Carregar as armas, mano. Ceboso, não. Ah, tá dando fogo, né, soltário? Mano, esses caras vieram da onde, filha? Tá atacando magia negra, cuzão. Caraca, tu tá com granada, velho. Ah, tu tá de sacanagem, velho. Só tu tá, mano. Tu tá de sacanagem. Não tá de sacanagem, tu só pode, mano. Não tá falando serão. Onde? Jura mesmo, mano? Jura? Oh. Ah, filha da... Você é brabo mesmo. Mano, o cara me dá um chute e já me joga longe, mano. Porra!
bastão mágico? Tá com bastão mágico! Ficou pra trás, como assim, mano? Um maluquinho bacana. Olha isso, filhão. Toma também, ó. Tipo, essa dura, o cara perde sangue, hemorragia no pezinho. Ó. Ah lá, mano, o cara perde sangue pulando, mano. Cê é louco. Jura? Olha isso, filhão! Azul. É. Ué, essa? Água quente. Aparentemente não dá pra comprar. Porra, irmão. Jura? Ih, caiu na água. Mano, o cara tinha caído na água, velho. Isso, pistola, pistola. Meu Deus do céu, gastei duas munições. Toma uma testa, babaca, caralho. Ele é um gamer. Beleza, vou fechar por aqui, beleza? Isso aí foi o Fight Force 2, ok? Agora eu tento continuar jogando isso aí. Por enquanto é só. Tamo junto, valeu.